Para fazer o motor, é preciso usar ímãs de neodímio. Alguns ímãs com diâmetro aproximado da pilha. A pilha tem que ser de preferência alcalina. O motor consome muita energia e a pilha descarrega rapidamente. Na parte de cima da pilha, aqui no meio, tem que fazer um pequeno furo, rebaixar aqui o pino dela para o fio encaixar e não cair fora. Vai ficar desse jeito. A parte de baixo do fio tem que fazer um anel. Ele vai se encaixar nos ímãs. Tem que passar livremente nos ímãs. O fio de cobre tem que ser tipo nu, sem capa, sem verniz. Tudo muito simples. Coloco o ímã, o fio e a pilha. Este tipo de motor praticamente coloca a pilha em curto. O fio forma um curto circuito com a pilha. Deve ser usado apenas para experimentação. A pilha vai aquecer bastante e descarregar.